Olá, meu nome é Simone, bem-vindos mais uma vez ao meu canal. Se você ainda não é inscrito, se inscreve e ativa aí pelo sininho para você poder receber as notificações de todas as vezes que eu colocar vídeos novos aqui para vocês. Hoje a gente vai falar a respeito de turistas brasileiros. Está ou não permitido entrar e qual a forma mais correta de se entrar, quem que pode, quem que não pode, né? Eu tive a oportunidade de assistir alguns vídeos aqui no YouTube, mas na verdade nenhum com tanta informação e nem com informações tão precisas, tão corretas. Então, o meu objetivo hoje é trazer essas informações para vocês, e se vocês tiverem mais dúvidas a respeito desse assunto, coloca aqui nos comentários, ou então pode mandar um e-mail diretamente para mim pelo endereço que está aqui na descrição do vídeo. Segundo a determinação do governo, está suspensa a entrada de turistas brasileiros aqui em Portugal, baseado numa decisão da União Europeia. Então, não é uma coisa isolada, não é só para Portugal, outros países da União também têm essa determinação, salvo alguns países que já começaram a abrir as fronteiras para turistas brasileiros. Entretanto, vamos falar aqui de Portugal, que é o nosso assunto, não é? Quem está liberado para entrar em Portugal sem restrições são portugueses, cidadãos europeus, ou seja, mesmo que você seja brasileiro que tenha dupla cidadania da União, né, da União Europeia, você pode sim entrar sem restrições, ou então quem tem título de residência, que é o meu caso, por exemplo. Se eu for para o Brasil hoje e daqui 3, 4 dias voltar para Portugal, eu não tenho nenhuma dificuldade de entrada no país, porque eu tenho o título de residente, ou seja, eu sou uma residente fiscal, né? Sou uma residente oficial aqui em Portugal. Então, essas três classificações não tem nenhuma dificuldade para entrar. Turistas. O que são turistas? Todo mundo que vem para fazer turismo, ou então os reagrupados. Por exemplo, eu tenho a cidadania, mas os meus filhos não têm, ou então meu esposo não tem, ou então minha mãe não tem. Toda essa turma, né, toda a família, não é considerado residente e nem é considerado cidadão, porque eles não estão classificados dentro desses três grupos que eu falei no início. Então, como que faz para essa turma entrar? Eu vou colocar aqui também na descrição do vídeo um e-mail destinado para essa finalidade, um e-mail do CEF destinado para essa finalidade. E eu vou passar para vocês as informações de acordo com experiências vividas, experiências próximas que eu acompanhei, para que vocês possam saber como agir nesse caso, tá bem? Vamos lá, esse assunto é mais complexo, talvez até um pouco mais longo, porque tem várias possibilidades, tá? Mas eu vou tentar ser o mais sucinta possível. Então, para essa classificação, ou seja, tenho título de residência, sou cidadão ou sou português, tenho parentes próximos de primeiro grau que não têm essa classificação, são considerados turistas e eu preciso que eles entrem junto comigo ou entrem para me visitar ou entrem para vir de volta para o país ou para morar, enfim, todas essas situações. Qual que é o procedimento? Vocês precisam enviar um e-mail para esse endereço que eu passei aqui para vocês e fazer uma solicitação. Esse e-mail não pode ser muito longo, porque imagina só, eles estão recebendo e-mails o tempo todo, então não dá para colocar a carta para, né, para explicar a vida toda. Seja sucinto nas palavras e explique o motivo desses familiares terem que entrar junto com você ou separadamente. Vai explicar esse caso e vai enviar. Se você tiver documentos que comprove, melhor ainda. Tá? Por exemplo, eu sou titular do visto, tenho título de residência, tudo direitinho, e eu quis trazer a minha mãe para cá. O que, que eu fiz? Peguei a minha documentação, ou seja, uma cópia do meu título de residência, para comprovar que eu sou residente oficial em Portugal. Escrevi um texto dizendo que eu precisava que minha mãe viesse para Portugal para poder me acompanhar em uma cirurgia, ou me acompanhar, ou me ajudar cuidando dos meus filhos, enfim, não importa o motivo. Diz lá, bem sucinto, tá? E manda com essa cópia do título de residência anexado, ou seja, tudo que for documento é importante colocar. Manda para o CEF, eles têm respondido com uma rapidez até surpreendente, entre 24 e 48 horas eles vão mandar a resposta.
com a aprovação dessa entrada ou a negação. Não é, claro que é uma saída, é um meio de vocês tentarem, mas não é uma coisa 100% certa. Pode ser que aceite, pode ser que não. Todos os casos que eu acompanhei até agora foram aprovados, tá? Então, esse é o motivo que você pode realmente trazer, que você pode solicitar, ou então até mesmo, olha, eu sou titular do visto, eu tenho previsão para me mudar definitivamente em tal data, solicito a autorização de entrada dos meus familiares, tal, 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 aí manda cópia de passaporte, manda cópia do visto, enfim. Tem que apresentar o máximo de documentos possíveis, desde que seja de forma muito sucinta, porque para não sobrecarregar. Também está sendo liberada a entrada de pessoas por razões humanitárias. Por exemplo, se alguém estiver passando dificuldade no Brasil, algum parente, algum colega, enfim, que estiver passando dificuldade no Brasil e precisar vir, desde que tenha alguém aqui que se responsabilize, ou seja, que arque com todas as despesas desse cidadão brasileiro, também é possível que essa autorização seja concedida. Tudo vai depender do que você escrever. Eu tenho realmente acompanhado alguns casos, tenho ajudado também alguns clientes meus em função disso e tem funcionado, tá? Tem andado super bem nessa questão. Turismo, ou seja, quero ir para Portugal para conhecer, para ver como é, para depois decidir me mudar. Esses estão suspensos por enquanto. E, sinceramente, eu até indico que seja postergada essa visita, porque agora realmente não é o momento mais propício para esse tipo de visita. As coisas estão funcionando em Portugal, as coisas voltaram parcialmente ao normal, mas é bom que a gente evite, pelo menos por enquanto, esse tipo de passeio, né? Esse tipo de exploração para esse momento. Então, se puder botar lá para o ano que vem, né? Deixar isso mais para frente, melhor, até mesmo para você conseguir sentir melhor o país dentro de uma normalidade, porque agora, gente, não existe normal. Na verdade, não existe normal em parte nenhuma do mundo, não é verdade? Então, gente, é isso. Eu sei que vão surgir N dúvidas a respeito disso. Só quero pedir para vocês, já que eu estou disponibilizando esse canal de acesso ao CEF, para que vocês sejam o mais sucintos possíveis e não fiquem também enchendo as paciências deles, né? Manda o e-mail, aguarda eles mandarem de volta, não fica insistindo. Se depois de 3-4 dias não responderem, aí você reenvia, porque pode ser que tenha ocorrido alguma coisa que esse e-mail não tenha chegado, tá? Outra coisa que é importante: os turistas, todo mundo que é classificado como turista, seja reagrupamento, seja por razões humanitárias, enfim, não importa. Todos eles precisam fazer o exame de Covid 72 horas antes de embarcar para Portugal. Então, por exemplo, a empresa TAP, ela tem uma parceria com o Laboratório Fleury, que dá desconto, que consegue conceder aí o desconto. Então, de R$ 450 vai para R$ 350 para poder fazer esse exame. Cada companhia aérea age de uma forma diferente, tá? Em relação a essa questão do exame. Mas é uma determinação do governo português a partir de 1º de agosto e não pode, a empresa aérea não pode permitir que o turista embarque sem apresentar o resultado desse exame. Em qualquer circunstância, precisa fazer o exame 72 horas antes e apresentar na hora do embarque junto da autorização do CEF. Não basta também comprar passagem, vir como turista, fazer o exame e tentar embarcar, que possivelmente não vai conseguir chegar bem dentro do avião. Tá bom, gente? Obrigada mais uma vez pela presença de vocês aqui comigo. Espero ter ajudado com mais essa informação e até o próximo vídeo.